Antes mesmo de começar a escrever qualquer coisa pra você, meu coração já fica acelerado. O dia era 14 de outubro de 2017. Foi nesse dia que a minha vida mudou. Sorte? Acho que pra mim não existe sorte. Foi Deus que colocou você no meu caminho. Foi Deus quem preparou aquele momento, aquele encontro. Quando eu olho para trás, eu me lembro do dia que nos conhecemos. Me lembro exatamente do momento que eu olhei para você e senti que algo na minha vida mudaria. Ao longo dos primeiros meses, eu pude conhecer um homem extremamente respeitoso, doce, correto, com um coração amável e humilde. O que falar de você? Eu não tenho palavras. Você nunca mediu esforços para ser uma pessoa melhor, uma namorada melhor, uma noiva melhor, uma esposa melhor. Você me transformou em uma pessoa também melhor. Me mostrou os caminhos que Deus deseja que eu caminhe. Hoje eu não consigo imaginar a minha vida sem você. Eu nunca terei palavras para te agradecer por todo o seu cuidado comigo, por ser meu conselheiro, meu porto seguro, meu equilíbrio quando as coisas não vão bem. Nunca vou ter palavras para agradecer por nunca ter soltado a minha mão em nenhum momento de dificuldade e por ter insistido em nós e ser aquele que fez eu me apaixonar e aprender o que é o amor. Hoje, eu gostaria de dizer para você que o meu desejo é ser o melhor que eu puder, que eu possa ser a sua calmaria quando o seu coração estiver em tormenta, que eu possa ser doce se sua vida ficar difícil, que eu seja a sua oração quando você estiver sem ânimo para clamar, que eu seja o seu sorriso ao voltar para casa, que eu possa sempre te relembrar do homem forte e incrível que você é. Mas sobre todas as coisas, que o meu desejo é que eu seja exatamente aquilo que Deus sonhou que eu fosse para você. Eu te amo e te amarei para sempre. Já casou uma vez, duas vezes, e com você eu casaria mais 1 milhão de vezes.